Janeiro, 1937. Em algum lugar no Polo Sul, o submarino HMS Vitória trouxe a bordo dois containers misteriosos, assim como um jovem explorador norueguês, Bjørn Hamsun. Infelizmente, o destacamento encarregado da Operação Polaris não conseguiu salvar Peter, o pai de Bjørn, que ficou prisioneiro de uma base ultra secreta. Operação Polaris completada. Dois containers a bordo. Bjørn Hamsun resgatado. Estado mental crítico. O Tenente O'Leary está desaparecido. Retornando para a base. Os dois containers continuam cobertos de gelo? Sim, estão. Eles não devem ficar expostos ao calor em hipótese alguma. Fique de olho, Hamsun. Ele sabe mais. Entendido? Afirmativo. Câmbio e desligo. Tenente Ryan, com o desaparecimento do Tenente O'Leary, você passa a ser o meu imediato a bordo do Vitória. Você acha que Hamsun conseguirá se recuperar? Faremos tudo o que for possível para que a comunidade científica não perca o seu antropólogo mais brilhante. Os dois containers estão seguros, comandante? Os seus superiores do serviço secreto em Washington ficarão satisfeitos em saber que daqui em diante eles estão nas mãos da Marinha de Sua Majestade. Esse Hamsun tem fibra. Gostaria de saber como é que ele conseguiu nos enviar um SOS enquanto estava nas mãos dos nazistas. Sem aquele cara, a Operação Polaris nunca teria saído do papel. Embarcação na superfície, comandante. Inclinação 7 graus. Subir a 20 pés. Fomos detectados. Mergulhar. Sim, comandante. De danos, Driscoll. Fomos atingidos na popa, comandante. Para o porão, tenente. Siga-me. Jones? Os containers. Alguma coisa lá dentro. Alguma coisa. Está morto, comandante. O fogo vai derreter o gelo que cobre os containers. Driscoll, Lloyd e Jones estão mortos. Havia alguma coisa viva nos containers. Estou assumindo o comando do Vitória. Ok, almirante. Ok. Nós vamos sair dessa. Quais são as ordens? Temos que dominar a criatura. O navio inimigo desapareceu do radar. Isso é menos um problema. O que vamos fazer a respeito da criatura? Existem armas a bordo do Vitória? Não, almirante. O Vitória não está equipado para operações ofensivas. Onde está Hamsun? Nós o levamos para o dormitório, mas ele continua delirando. Tem alguém vigiando Hamsun? Sim. Wayne está com ele. Pode saber mais do que nós. Será que ele tem algumas anotações sobre a Operação Polaris? Não acredito. Ele recebia as ordens diretamente da base Edward pelo rádio.
Hanson está em condições de falar? Não, tenente. Desde que o resgatamos, ainda não parou de delirar. Ainda estamos em alerta vermelho? O alerta continua. Não estamos lidando com um inimigo qualquer. O comandante Lloyd está morto. Que droga! Vou para a ponte. Vá para a ponte. O Driscoll deve estar precisando de você. Yaga Adrig Asketnagon. Nama Fatan Cthulhu. Nama Fatan Cthulhu. Você vai conseguir, Ray. Fique calmo. Chegou a minha hora, Ryan. Não precisa dar uma de vermelho. Você não leva jeito pra isso. Eu... Impacto na proa do Vitória, almirante. O navio inimigo está de volta? É um recife? Não vejo nada no radar, almirante. O que quer que seja, veio do interior do Vitória. Algum dano? Vazamento no compartimento de torpedos. Precisamos enviar um SOS e drenar o compartimento. Como é que se envia um SOS? Só o comandante é que sabia o código de transmissão e a frequência. Mas talvez Stanley saiba qualquer coisa. Onde é que está Stanley? Embaixo, na casa de máquinas. Tome esse walkie-talkie. Como é que vamos drenar o compartimento de torpedos? Não podemos fazer isso daqui. É preciso entrar no compartimento de torpedos. Socorro! Alguém me ajude! Driscoll, Stanley está preso debaixo de uma viga. Temos que soltá-lo. Coloque o guincho para funcionar e me dê as instruções pelo walkie-talkie. Vou controlar o guincho aqui da ponte. Agora, Driscoll. Acione. Ok, almirante. Ok. Desça a corrente agora. Ok. A corrente está fixada à viga. Vai! Obrigado, Tenente. As minhas máquinas. Tenho que enviar um SOS. Driscoll disse que você pode me ajudar. As minhas máquinas. Stanley! O comandante Lloyd morreu. Meu Deus! Me diga qual é a frequência do rádio. 107-461. Tire-nos logo daqui, tenente. Mayday, Mayday. HMS Vitória em dificuldade. 58 oeste, 48 sul. Estamos fazendo água. Na velocidade com que estamos fazendo água, nunca conseguiremos subir o Vitória, almirante. Nenhum navio aliado poderá nos localizar. Precisamos mandar alguma coisa à superfície.
Como é que vamos drenar o compartimento de torpedos? Não podemos fazer isso daqui. É preciso entrar no compartimento de torpedos. Que tal mandar um torpedo? Não, ninguém saberia quem mandou. Mas talvez possamos mandar alguém à superfície. Eu irei. Não, se há alguém que deve correr esse risco, esse alguém sou eu. Vou entrar no torpedo número 26. Prepare-se para disparar dentro de 10 segundos. Agarre-se bem, almirante. A coisa vai ficar quente. Há um navio na superfície. Com um pouco de sorte, o seu banho não vai durar muito tempo. Ok, almirante. Já foi. Realmente esse tenente é fantástico. Toquem o alerta! Nós os encontramos!